Pois um projeto desenvolvido com jovens detentos de várias penitenciárias aqui do Rio Grande do Sul é assunto do Cidadania desta segunda-feira. Nós estamos recebendo a coordenadora da Juventude da SUSEP, a psicóloga Fernanda Bassani. Fernanda, agora no intervalo a gente falava, né, a gente viu, acompanhou o videoclipe, que esse projeto é desenvolvido basicamente entre a população masculina. Entre a população feminina, a realidade é outra. Como é que não teria a possibilidade de se implantar um trabalho parecido? Com certeza, com certeza. A gente não teve a oportunidade ainda, até porque é um projeto muito trabalhoso, assim, né? Cada grupo, a gente tem uma psicóloga que coordena o grupo. É mais de um grupo em cada uma das casas penitenciárias? Não, é um grupo por semana, né? Uhum. Então, toda semana, toda sexta-feira de manhã tem a PEG. Então, a gente tem que encher a viatura com caixa de som, equipamento de informática, a psicóloga que coordena, a estagiária de psicologia. Aí vai uma caravana lá para a instituição, aí chega lá, tem a profissional que é referência na casa. Uhum. Aí tu tem, é uma aula que tu dá, né? Não é um grupo terapêutico propriamente dito. Então tu monta um PowerPoint. Então assim, dá muito trabalho. Além de dar aula, aí cada, por exemplo, são 20 jovens, aí cada um tem um monte de questõezinhas que quer resolver. É então, um turno assim, inteiro. É um turno inteiro. Então, realmente, é um projeto que ele dá bastante trabalho. Então, até o presente momento, a gente não conseguiu ainda estender para as mulheres. Mas a gente tem uma preocupação com a questão de gênero e a gente trabalha muito esses conteúdos de gênero com os homens, né? Ou seja, essa questão da violência de gênero, né? Da importância de tu respeitar a mulher, de tu tratar a mulher de uma maneira igualitária, né? Porque esses territórios, né? Os territórios carcerários, eles são muito machistas. É, a gente ouviu na letra, né? Uhum. Ali, até essa preocupação com a violência contra a mulher. Exatamente. Resultado de um trabalho que foi... Resultado de um trabalho. E assim, ó, e essa... Tu disseste que a linguagem do hip-hop foi a que mais chegou. É. Houve alguma pesquisa? Vocês se deram isso por quê? Porque foi entre eles? Como é que chegou isso? Na verdade, se tu for numa cadeia de grande porte, assim, um presídio central, uma penitenciária estadual de Jacuí, se tu circular pelos corredores, que nas galerias é difícil entrar, né? Uhum. Tu vai escutar o som das galerias, que é o mesmo som da periferia, né? Que é o som do hip-hop, que é o som do funk, né? Essa é a trilha sonora da cadeia, uhum. Mesclada com aquele barulho de grade, né? Grade e cadeado. Então, não precisa ter muita pesquisa para perceber que esse é a linguagem deles, né? Por outro lado... Nada melhor do que perceber usar esse símbolo e ter essa conexão. Exatamente. Se tu olhar da janela de onde tu trabalha para o pátio, tu vai ver que eles estão fazendo uma rodinha de b-boy ali. Uhum. Que eles estão fazendo aqueles, né, aqueles movimentos de break. Então, assim, isso está muito vivo dentro da instituição. E a gente percebeu que ali tinha uma ferramenta potente para a gente transformar a realidade, assim, transformar essa violência que estava no corpo deles, né? Canalizar a violência para coisas criativas, para coisas produtivas. E também, um dos motivos foi que uma vez chegou uma... Esse foi o estopim, né? Foi a partir daí que começou. Chegou uma mãe chorando, assim, muito desesperada, uma vez na nossa sala, dizendo que o filho dela estava fazendo uso de drogas, crack, estava muito mal, assim, muito decadente, e ela rogava pra gente que fizesse alguma intervenção para salvar ele, né? E a gente chamou ele para atendimento individual, e ele extremamente resistente, ele tinha 19 anos. Extremamente resistente, não queria saber de conversar, não queria saber de terapia, disse que não gostava de nada, não gostava de futebol, não gostava de nada, não tinha ídolos, né? E aí, quando a gente estava desistindo da terapia, a mãe dele pegou e disse, não, mas ele é rapper. Ah. Tentem pelo rap. Quando a gente falou a palavrinha mágica rap, é verdade que tu sabe escrever rap, que tu é cantor de rap? E ele, aí, brilhou, assim, acendeu umas luzinhas, assim, nos olhos, né? E aí ele começou a trazer toda essa revolta em formato de letra de música. E aí, encontro após encontro, ele conseguiu se distanciar da questão do crack, né? Porque parece que ele encontrou um outro sentido para a vida, assim, uma outra forma de canalizar a dor dele, que não mais pela droga. E ao final, quando ele já não estava mais usando crack, ele propôs, doutora, se deu certo comigo, pode dar certo com outros. Vamos montar um grupo? Mais ou menos isso. Que bacana. E aí, e ele trabalha até hoje com vocês? Não, ele já saiu, né? Já saiu do sistema.
E aí ele tá com tá com tá, tá... É, a gente acabou perdendo contato, foi em 2007, Sim. né? O primeiro, a Não, gente... mas o que eu queria falar contigo, me emocionei até e fiquei. Mas essa questão que há um tempo atrás a gente fez uma entrevista aqui e mostramos como é que, por exemplo, a meditação servia em alguns presídios. E tinha uma experiência muito grande que veio da Índia. E aí se falava, não, mas é porque é um. Por que que chegava num grande presídio da Índia? Porque lá eles têm essa. É da cultura É da deles. cultura deles, é muito forte. Aí tu falaste na cultura do hip hop, que é a maneira deles se identificarem, né? Que isso se torna mais tranquilo e pode multiplicar. E multiplicou muito. Hoje são quantos? Multiplicou. Nós temos três grupos atualmente, mas a gente já teve em torno, olha, desde 2007, acho que já passaram 400 jovens pela gente, assim. É, E foram tem a vários possibilidade grupos. de aumentar com. Ou ele é Sim, um o que que trabalho que ele vai acontece? trilhando A cada dia? rotatividade do jovem no sistema, ela é bastante alta, né? Ele não fica por muito tempo no regime fechado. O nosso regime de pena, ele é progressivo, né? Ele sai do fechado, vai para o semiaberto. Então, conforme vão saindo os jovens, a gente vai fazendo novas seleções e vai colocando novos jovens no grupo. Agora, para montar o grupo numa casa prisional, outra, aí é mais difícil. Mais difícil, não é impossível, né? Mas tem todo um processo de negociação que a gente tem que fazer com a instituição, porque a cultura hip hop, infelizmente, ela ainda sofre um preconceito, ela sofre um estigma, ela é vista como cultura de bandido, né? Assim como profissionais que trabalham com isso, assim, são identificados com aquela questão dos direitos humanos que a gente estava falando, ah, vem aqui defender bandido. Sim, E não é, tem né? O esse que estigma, as né, que pessoas carrega. têm que entender, a sociedade como um todo e o pessoal que é da área da segurança, é que quando a gente intervém sobre um jovem violento, olha no olho dele, fala a língua dele, a gente ajuda a desconstruir a violência dele, a gente ajuda a desconstruir a violência que vai atacar o cara da segurança, que vai atacar a sociedade. A gente diminui isso. Então a gente está todo mundo querendo a mesma coisa. Sim. E é um trabalho coletivo acima de tudo. Fernanda Com Bassani, certeza. muito obrigada pela tua presença aqui hoje. Eu que Parabéns pelo agradeço. trabalho. E nós agradecemos a sua companhia e desejamos uma boa noite. Voltamos amanhã, a partir das 7 da noite em ponto. Até lá. Alô.